para 2022, né? Estamos às portas aí. Tem alguma aposta da gestora para 2022? Bom, vamos falar um pouquinho de cenário aqui, que o cenário está bastante complexo, acho, né? Então, assim, vamos lá. Primeiro, vamos falar um pouquinho do mundo. A gente não é uma ilha, né? O Brasil está associado ao mundo sempre, né? Então, vamos entender o que está acontecendo no mundo, né? Então, o mundo está acontecendo, assim, muita inflação. A inflação está persistente, está difusa, está em todos os lugares, nos países desenvolvidos, nos países em desenvolvimento. Então, esse é um assunto muito importante, porque a inflação impacta em política monetária. E política monetária impacta na taxa de desconto dos ativos, né? No valor presente dos ativos, que é a taxa de desconto que você usa. Nós estamos vendo o juro mais baixo real que a gente viveu nos últimos muitos anos. E com essa inflação alta, a gente está preocupado que o juro vai começar a subir e subir mais forte nos países desenvolvidos. Isso tem um impacto violento em ativos de risco no mundo. Então, essa é a primeira atenção. Lembrar que, assim, nós estamos no melhor que poderíamos estar em termos de juro no mundo, em termos de juro baixo, com um problema de inflação crônico que pode fazer uma mudança de placa tectônica no mundo de juros globalmente. Isso não combina com mercados emergentes. Emergentes estão vivendo um momento difícil por inflação. Estamos vivendo um momento difícil porque a China está desacelerando e a gente tem acompanhado mensalmente, os números da China seguem desacelerando na margem. Já era para o governo chinês ter vindo com algum tipo de estímulo e não está vindo. Então ele está deixando a economia lá escorregar um pouco mais do que a gente inclusive imaginava. E é um ponto de atenção o que vai acontecer com a China em 2022. A gente até acha que provavelmente eles vão jogar uma boia entre o fim da Olimpíada de Inverno agora em fevereiro na China e a eleição do Partido Comunista, que vai tentar o terceiro mandato do Xi, que acontece em outubro. Então a gente acha que a economia chinesa vai receber algum nível de estímulo, nada bazuca, mas algum nível de estímulo entre fevereiro e outubro, que vai até pode ser um driver positivo. Mas podemos estar errado nessa tese, como a gente teve até aqui. A gente achou que a economia chinesa não ia escorregar para um PIB muito abaixo de 5 e já está rodando num PIB abaixo de 5 agora. Então é uma outra atenção. Os países em desenvolvimento estão tendo que enfrentar um ambiente de inflação muito alta, um crescimento mais fraco. E normalmente quando o crescimento de emergentes é pior que desenvolvidos, as ações os índices de ações dos fundos dos países em desenvolvimento underperformam. Então a gente continua achando que esse massacre do S&P em cima das bolsas de emergentes, em particular das bolsas dos países mais frágeis macroeconomicamente, tipo o Brasil, vai continuar no ano que vem. Então é um ano para continuar preferindo Estados Unidos, continuar preferindo qualidade. É um ano para tomar cuidado com coisas que têm duração muito longo, que dependem muito do juro baixo, porque esse juro baixo eu acho que é meio que uma miragem. Provavelmente o ano que vem a gente vai viver num patamar de juro bem mais alto do que a gente vive agora. Isso costuma machucar bastante essas empresas que não geram caixa, que crescem muito e que o valor está muito lá na perpetuidade e que dependem de performar, de o juro seguir muito baixo. Então acho que esse é um baita ponto de atenção para o investidor em 2022. A gente viveu um céu de brigadeiro no mundo de ações globalmente. O Brasil não viveu esse céu de brigadeiro porque nós temos nossos problemas específicos, mas acho que um dos grandes riscos para a Bolsa Brasil em 2022 é o mundo virar um pouco menos otimista e muito associado à questão do juro, tá? De Brasil, a gente segue vivendo um cenário bastante desafiador. Aqui eu acho que não tem muito novidade, todo mundo está vendo, né? Mas nós estamos vivendo um ambiente de inflação muito alta, um Banco Central atrás da curva que vai ter que acelerar o passo. Na minha opinião, vai acelerar de novo o passo no próximo cupom para tentar ancorar a expectativa de inflação, principalmente para 2022 e 2023, que estão se desancorando também. Então tem um trabalho aqui de reancoragem de inflação que nunca é legal para investimento de risco. Isso vai trazer um PIB mais fraco, então vai ser uma política monetária restritiva, com juro real muito alto e que vai ter que impactar a demanda para desinflacionar.
Então, nós estamos vendo um PIB em 2022 muito fraco no Brasil, talvez até uma recessão. Então, é um ano muito difícil de economia. Essa questão da inflação muito alta está impactando bastante a renda disponível do consumidor brasileiro. O consumo é 70% do PIB brasileiro e o consumidor brasileiro está com a renda muito estrangulado e não vai ter muito alento, na nossa opinião. Vai vir agora o Auxílio Brasil aí turbinado, mas vai ser meio que para repor renda para a classe baixa continuar comprando as coisas básicas que compra. Então, não, a gente está muito preocupado com isso. Obviamente que coisas que de ticket mais alto que você precisa ter confiança para comprar e precisa tomar um crédito para tomar a decisão de comprar, são coisas muito difíceis no Brasil. Tomar crédito com juro, não sei aonde vai parar a Selic, se vai ser 11, se vai ser 12. As curvas estão dizendo que vai ser alguma coisa entre 11 e 12, né? Fica um ambiente muito difícil para você tomar crédito. As famílias brasileiras estão endividadas relativamente. Então, vão viver aí também um aperto de condições financeiras por despesa com juro que vai subir. Então, o ambiente está bem desafiador. A gente segue gostando de commodities no relativo. A gente acha que as commodities são muito baratas, estão gerando muito caixa, se beneficiam de um real desvalorizado, não dependem tanto de Brasil, dependem mais do resto do mundo. Tem que ter atenção com a China, que é importante para commodities, mas a gente acha que provavelmente a gente está vendo o pior do filme da China nos próximos, esse mês que vem, talvez mais um. E depois talvez esse filme comece a melhorar um pouquinho. Tem vários drivers positivos de médio prazo para commodities, que é o mundo fazendo esse investimento para a transição energética. Então tem muito capex que vai ter que ser feito no mundo para a gente fazer a transição da matriz. Teve a COP26 semana passada, vários relatórios falando quanto o mundo tinha que investir para a gente conseguir chegar numa matriz limpa lá em 2050. E é coisa da ordem de 5 a 7 trilhões de dólares por ano de investimento em infraestrutura. Isso vai demandar muita commodity. A gente tem um ambiente onde a classe C e D no mundo está com mais renda fiscal, né? Bastante presente no mundo. No Brasil não está podendo fazer tanto, mas no mundo, pacote nos Estados Unidos, novo pacote sendo aprovado, na Europa, muito estímulo fiscal. Isso tem um efeito de recomposição de renda para a classe C e D. A classe C e D consome mais e consome mais commodities. Então, a gente gosta desse tema de consumo de commodities. E do lado da oferta, né, commodities é sempre uma relação entre demanda e oferta. E do lado da oferta não tem. O mundo das commodities não investiu nos últimos 5 anos. A commodity que a gente consome hoje, que é produzida hoje, foi um investimento que foi feito 5, 6 anos atrás. Demora, né, um ciclo longo para colocar uma planta nova para operar. E a gente acha, então, que está diante de um ciclo de preços mais forte e mais duradouro. E quando eu olho o sinal de valuation, né, o sinal de preço das ações desses setores, eu vejo um sinal muito barato. Então, uma das coisas que a gente gosta, a gente também gosta de coisas no Brasil que são defensivas, setores que dependem menos de renda, menos de PIB, menos de confiança. Então, por exemplo, supermercado, né, supermercado de baixa renda, o atacarejo, né? Esse é um setor que se beneficia, né? As pessoas deixam de ir no Marché, deixam de ir lá no Pão de Açúcar, mas vão no Açaí. Ele acaba se beneficiando até desse, em inglês, é um tema de trade down, né? Que quando a pessoa troca lá a cesta das coisas mais caras por coisas mais básicas no supermercado. Então a gente gosta do supermercado, a gente gosta do setor de saúde, que é um setor que está vivendo um movimento secular aí de envelhecimento, o Estado não consegue prover uma saúde de qualidade. Estamos vendo um movimento muito forte de consolidação das operadoras de baixa renda verticalizadas. Então é um setor que a gente gosta bastante. A gente gosta do setor de construtoras de baixa renda, a turma do Minha Casa Minha Vida, do Casa Verde Amarela, né? Que combina com o Bolsonaro, mas se o Lula for eleito no ano que vem, vai bem também, que o Lula foi o pai desse programa. É um programa subsidiado. A gente estudou 2013-14, viu que esse setor foi muito bem na recessão 13-14, setor muito resiliente. Então é um outro setor que a gente gosta. Então quase tudo que a gente tem no Brasil tem esse perfil de ser mais defensivo, ser mais negócios, áreas mais perenes. Isso.